Thank you.
Humanity pra nós foi muito bom, muito interessante. A nossa primeira turnê fora do eixo. A gente trouxe, não tinha banda melhor pra abrir a nossa primeira turnê aqui no Leprechaun. Foi uma presença palco sem tamanho, o pessoal curtiu demais. E pra nós foi foda pra caralho. Eu acho que é isso. Valeu todas as nossas expectativas. O Leprechaun é o nosso parceiro. E aqui a dona do bar, ela vai falar que gostou também. Não, com certeza. O que deixou a gente muito feliz aqui do Leprechaun é que o que acontece? A gente traz música de qualidade, uma galera que tá fazendo um som independente, ou seja, tem um amor pela música. Isso é muito importante, é um diferencial do caralho. A gente tá muito feliz em estar participando também desse projeto que é sensacional. Que acrescenta muito na música de hoje em dia. Porque quem gosta de uma boa música, velho, não tem o que falar. É. Valeu. E esperamos as próximas turnês. Com certeza. Aê! Só isso não vai aparecer.